Olá pessoal, como estão? Cá estamos nós outra vez. Na pedalada. Hello guys, how are you? Here we are again on the pedaling or biking, whatever. Thank you.
De novo a gravar, recording again. Mas agora sem cortar a estrada. But now without cutting the road. Without cutting the road. Seriously.
Olá! Hello! Salut! És burro ou burra? Acho que é um burrito, como te parece. Olá! A donkey, um jumento, como eles chamam aqui, para não chamarem burro, chamam jumento. Oops, it's not a donkey, it's a donkey. Tens aqui a companhia, tens aqui a minha companhia. You have my company, my friend, meu amigo. Muito giro. Very nice. Isto pode ser uma péssima ideia. Oh crap! Passar aqui de bicicleta, que é a minha bicla. Let's do it! Vamos fazer isto! Jesus! Será que aquele é o caminho? Não. I don't think so. Must be this way, not that way. Yes, it is. Sim, é este. That's this one. Alguns dos vídeos que eu gravei hoje fazem parte da pedalada semanal. Some of the videos recorded today are part of the weekly biking 6. Oh my goodness. Oh meu Deus. This is so creep. Isto é tão deep. Descansa em paz. Oh my god. Oh my god. Oh meu Deus. This is about to going creep. Rest in peace.
está prestes a ficar, descanse em paz. Uou! Ups! That's the path. Aquilo é o caminho. Ups! Rip! Dep! God damn it! Ok, change of plans. Dança planos. Uou! Limpar os pés. Cleaning the feet. Estou estafado. I'm exhausted. Finalmente. Finally. What the? Crap. Okay. I see here a massive problem. Eu vejo aqui um grande problema. Gigantesco. Nesta divertida pedalada. Oh my God. Are you serious? Okay. Estás a falar a sério? Houston, you have a problem. Whoa! Okay. Muito bem. I see a problem. Rip.
Rest in peace. Depp, descanse em paz. Nope. It's the end. É o fim.